Olá, estamos o som aí, o áudio tá ok, já tá no ar. Beleza, Ládio, obrigado. Boa noite, pessoal. Estamos aqui ao vivo, retornando o nosso podcast com muita alegria, né? Para a nossa segunda temporada. Olha pra câmera. Tô vendo. É que tem um retorno ali, eu fico de olho no retorno. Estamos retornando com a segunda temporada. Fico muito feliz de... Foi um sucesso, foi muito legal a gente ter feito esse primeiro programa, né? Que a gente deu voz para as equipes e atletas do nosso amador, tanto no vôlei quanto do handball. E hoje estamos aqui com um programa especial, o programa de retorno, o primeiro da segunda temporada, com convidadas mais do que especiais. Mas antes eu vou deixar aqui, né, a minha companheira aqui, Camila, que está aqui do meu lado agora, fazendo parte da mesa, né? Ela saiu do cantinho do castigo. E se apresente aí, boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite para todos vocês que estão entrando agora. A gente já tem um pessoalzinho aqui que já temos 13 pessoas que já estão online. É muito bom estar com vocês de volta. A gente está super feliz de estar retornando com os nossos projetos de novo do podcast. Muita coisa nova para acontecer esse ano. E hoje vai ser um papo muito legal, né, Sartório? Sem dúvida. Olha, caprichamos. Hoje promete, né? Hoje promete. Então, sejam muito bem-vindos, já compartilhem, já curtam bastante aí. Ah, e fala pro pessoal que mandar, que é com você, né? Você. Isso. Vai ler as mensagens. E eu vou ler as mensagens, como a gente já fez o ano passado. Vou fazer aqui uns filtrozinhos, né? Porque a galera gosta de comentar. Pode perguntar, sem filtro. Pergunta que a gente, não, se for, quanto mais cabeludo, não é... melhor pra gente ler aqui no ar. Não é, tem se tiver polêmica, aqui, pode trazer que a gente vai ler. Mandar, que elas respondem. Elas não têm... Elas falaram, manda aí que qualquer pergunta é fácil pra nós, é leve. Mas, então, gente, compartilhem, né? Curtem aí e vamos começar. Beleza? Então vamos lá, começando aqui com a apresentação. Uli, boa noite, seja bem-vinda. Boa noite. Eu tô assim. A Uli está um pouco nervosa, gente, mas considere. Nervosíssima, nervosa não, tô nervosíssima, mas tudo bem, vamos lá. Vamos lá, se apresente, fale um pouco sobre você. Ah, isso, tem que se apresentar. Ai, Deus, sei que você é celebridade, mas pode ser que alguém não lhe conheça, né? Ai, depois do vídeo de hoje, que só apareceu a Uli, né? Eu sou... Não, para com isso. Protagonista? Ah, eu sou... O que eu vim fazer aqui? Eu acho que todo mundo me conhece por Uli, né? Eu sou Uliana, mas eu não gosto de Uliana. Não é que eu não gosto, mas é que só me chamam de Uli. Jogo... Atualmente. Em 10 times, sabe? Não, 10 não. Não aguento. No nosso, no Nil, no Paraná. Deu ponto. Mas no Master da Taça, você não fechou com nenhuma equipe das 10 que vão jogar? Olha aí, ó, pessoal. Não, vou. Vai, vou. Quem? Do vôlei vai jogar o Master. Ah, é verdade. Primeira vez que a gente vai tentar verdade. O Master, seja que Deus quiser. Tem dó de nós. E do lado da Uli, a voz mais ouvida dentro do ginásio durante os jogos. O grito. A nossa querida Amanda, presente, por favor. Olá, gente. Meu nome é Amanda. Faço parte do time das Alices, do vôlei. E tô aqui. Só bosta. Só Alices? Só Alices agora. Ah, entendi. Meu time de coração. As meninas, olha, a gente tava vendo aqui no grupo, tem várias pessoas que pediram beijo. Vocês querem mandar agora, porque depois vai ter cobrança. Já, deixa entrar mais um pessoalzinho aí antes pra elas mandarem beijo aí. Falou. Ó, já temos aqui o pessoal do Imbróglio, né? O Marcelo. Marcelo. Já temos a Kellen aqui dizendo duas maravilhosas. Temos a Larinha, nossa filha, já mandou mensagem aqui, amor. Beijo aí para os meus filhos, Lara e Miguel, que estão acompanhando. Pela primeira vez, né, também, né? A gente teve que cobrar eles, né? A pressão. A gente que não tem filho tá de boa. Meus cachorros, um beijo para meus bichinhos. Um beijo para meus cachorros, pro meu papagaio. Vamos lá, então. Assim que tiver perguntas aí, algum comentário, feedback também, elogio e crítica, a gente lê crítica aqui também. Podem falar mal alguma coisa, a gente lê, a gente não tem problema, não. Aqui a gente tem um espaço democrático mesmo para todo mundo. Claro que eu vou rebater, né? Você vai falar uma besteira, eu vou responder, né, também. Então faz parte do jogo, né?
Então, aí você pode chamar aí, e se você também tiver alguma pergunta para nossas convidadas também, fique claro. À vontade. Então, vamos lá, começando aqui. Em primeiro lugar, eu quero, Amanda, eu quero perguntar para você da onde surgiu essa tua paixão, essa tua emoção nos jogos, que você realmente é uma figura notável, né, nos jogos. Sempre foi assim ou foi no Alices que você começou esse teu jeito motivacional, assim, de estar ali sempre apoiando, gritando e às vezes xingando as suas colegas? Sim. De aqui? Eu xingo porque eu amo, se eu não xingar é porque eu não amo. Então, na verdade, eu comecei a jogar no colégio, né, faz muitos anos atrás. E eu parei por um tempo, né? Comecei a trabalhar, a estudar. E daí, um dia, eu, assim, tava muito estressada. Eu falei, vou fazer uma coisa que eu goste. E eu conheci um grupo da Top Sport. E ali, eu comecei a me infiltrar com algumas meninas que estavam começando a montar um time. E me chamaram e falaram, você é canhota, você joga bem, hein? Delas, tipo, primeiro elas me olharam e falaram, nossa, essa gorda não joga bosta nenhuma. Daí começaram a ver minha canhotinha. Daí falaram, nossa, você joga, hein? Saque. Meu, você faz peixinho ainda. Eu falei, você viu? Daí me chamaram e tô lá. Vai fazer, acho que em 5 anos. A gente faz 5 anos que eu tô com as Alice já. E começou. E a minha motivação, na verdade, eu sempre fui muito assim. Mas, assim, eu conheci mais esse meu lado quando eu comecei mesmo nos campeonatos, mesmo... Tem mais emoção, mais, né? Aquela emoção. Coisa da torcida, do pessoal tá ali. E, assim, e é uma coisa, assim, gente, pra quem gosta do vôlei, né? Olha, gente, é a nossa válvula de escape. Sim. Nossa, gente, você sai do trabalho lá, lascado, aquele cliente enchendo o saco. Você fala, daqui a pouco você vai jogar um vôlei, você dá um saque pensando no quê? Aí você vai lá, se estressa no vôlei, E assim, e dali começou aí. Eu sempre fui muito 8 ou 80, assim. Até as meninas falam que eu tenho uma coisa muito boa dentro de mim, às vezes muito ruim, porque quando eu tô louca, eu tô louca. E é assim que começou a minha história de vôlei, assim. Vai fazer uns 10 anos já que eu tô jogando, né? Em tudo, assim, acho que faz uns 10 anos. E antes do Alices, você jogava onde as competições? Eu jogava no Ivone, num colégio público eu jogava. Mas das competições, assim, adultas, foi sempre no Alices? Foi sempre nas Alices, assim, não cheguei. Só jogava pelo colégio, mas acho que nem conta. Colégio, acho que não conta, assim, não é amador ainda, né? Uhum. Não sei como que funciona. Mas eu jogava pelo colégio. Você nunca jogou nenhum torneio por outra equipe? Ah, você diz depois das Alices? Sim, isso. Já joguei com o União, já joguei com o Sertém. Né? Tava no Sertém agora por último, saí do Sertém e tô só nas Alices. Ah, legal. Eu sempre procurei dois times porque você consegue ter uma, né, uma diferença, até de porque são pessoas, comportamentos diferentes e treinadores diferentes, você aprende um pouquinho com cada um, né? E hoje você é responsável pela equipe. Você tomou esse papel na equipe das Alices. Na verdade, não somente eu, né? Nós temos um grupo de meninas que administram, né? E acho que a gente está mais 5, 6 meninas que administram. Então, somos nós que tomamos conta, assim, junto com as outras meninas que estão no time, senão não teria as Alices, né? Porque depende delas, até mesmo para a gente pagar, para a gente seguir regras, tudo. Então, é um grupo que a gente tem, um time que está tudo... Todo mundo se ajuda. Tá, legal. Agora, vamos lá para a Uli. A Uli está... A Uli está prestando atenção aqui. Tá. Estou nervosa. Então, Uli, me fale um pouco sobre... a gente sabe que você joga por muitas equipes. Volta e meia... Não, eu falei pra ela. Eu fico entregando as medalhas. Uma hora eu vou entregar a medalha e falei, mas peraí, tá, a Uli não time. Pode receber de novo. Não, mas ela tá jogando pelo Paraná, não, agora é pelo nosso vôlei. Aí hoje teve um campeonato, que agora eu não sei qual que foi. Foi o ano passado. Final. Que você jogou pelos dois times... E daí eu falei, mas tá errado, tem alguma coisa errada. Mas que camiseta é essa? Não, ela foi me entregar a medalha esse final de semana de... Ah, esse final de semana também. Dela. Uhum. Ai, pra variar, não sei o quê. Daí eu falei assim, mas ano passado eu nem recebi. Daí, como não? Eu falei, não, juro, não recebi e tal. Daí eu acho que dá uma confundida. Não, porque eu me lembro de entregando várias medalhas. Será que é pra você?
Falei, gente, como? Não, você ganhou ano passado no Master ou no adulto, alguma das duas categorias. É, ganhei um destaque no Master. No Master, né? Você ganhou do Paraná, né? Ganhei. E eu lembro, inclusive, a mudança que a gente fez esse ano, você é uma das responsáveis. Oxi. Como outras atletas que, nas finais do ano passado, você jogou 6 jogos no dia, não foi? Foi, porque... Teve um dia que você jogou 6 partidas, né? 3 num time, 3 no outro. Sim. Porque os dois times se classificaram. Capaz. Tinham etapas do feminino que era todo mundo junto. Daí eu falei, cara, esse ano eu vou mudar para justamente que nem você e outras atletas que estão no adulto e no Master, para não judiar tanto, né? Para que eles possam chegar descansadas a jogar o Master, outra rodada vão descansadas, jogam o adulto, jogam 2, 3 jogos no máximo e vão para casa. E tem bastante gente, né, que joga as duas categorias. Sim. Adulto e ainda fortalece muito, né? A gente acha que o nosso Master, é Master, o pessoal que tá meio parando, aposentando. É muito forte. Dá muita. É master, dá uma qualidade técnica pro time absurda, né? O conhecimento, só de estar ali ajudando o pessoal mais novo. A visão de jogo é totalmente. A bola não cai, os Master, as bolas não caem, gente. Você morre lá na quadra e as. Porradão. Não é só largadinha, não é aquele jogo. Não, são muito inteligentes, gente. Ó, o Diogo Mendes tinha feito a mesma pergunta que você aqui, ó. Pergunta pra Amanda como é que faz pra ter tanta energia dentro da quadra. O que você toma? E ainda consegui jogar. Como pinga. Pinga. Toma. Bolinha de pinga de manhã. Inclusive, era pra gente ter trazido alguma coisa um tanto quanto diferente aqui, mas acabamos esquecendo. A gente tá meio tímida ainda, né? Queria uma caçada. Mais algum comentário? Aqui a gente tem do Imbróglio, que eu acredito que seja o Marcelo, né? Que está à frente aqui do Imbróglio. Uhum. Beijo pro Marcelo. O que é mais difícil de conciliar com as atividades do vôlei? O que vocês acham que é o mais difícil de conciliar? Com você fazendo vôlei, né? Tendo a rotina que vocês têm de treino, de jogos, com a vida. Pelo que eu entendi, foi isso que ele quis colocar. A Uli aqui. Não deve ter um final de semana de folga, né? Tá no vôlei. Putz, esse mês eu tava ali com a minha agendinha, tal, de olhei assim, cara, eu não tenho nenhum domingo livre. Nenhum. Bem-vinda! A nossa vida também é assim. Eu acho que o difícil é você... Vou falar por mim, tá? Sim. Vida social no final de semana. É isso que eu ia falar, vida social. Cara, vida social... Porque se você sai no sábado, sei lá, uma confraternização que seja, um jantar... Tem que ser uma coisinha de leve. Você se estende, aí você tem jogo no outro dia, já não consegue... Porque daí, eu digo pelo nosso, assim, a gente tem uma sorte lascada de sempre cair no primeiro jogo. É incrível. Sorteio, nossa. Pum, 8 horas. se bem que nessas últimas a gente tem conseguido... Mas, normalmente, é o primeiro jogo, é o nosso. Cara, é incrível. Aí, putz, você sai sábado, daí já tem que ser... Porque já somos Master. Bom, se eu não sei, Amanda, mas... Com 34, sou Master já, né? Pra fazer 35. Já pode jogar o 35 mais, olha aí, ó. O corpinho quem já... Quem quiser, alguém vai dando aquela força motivacional aí, ó. E no outro dia atleta, também, na segunda-feira, pra trabalhar. 2-1. Exatamente. E o pior é isso, né? Aí você já sente corpinho, massa, já tá aquela... Aí segunda-feira, sim, vai acordar cedo. Acho que é a vida social mesmo, que você acaba abandonando um pouquinho, né? Até os amigos de fora, assim, que não estão nesse ciclo do família, vôlei, né? Até família. Meu pai fala, meu Deus, de novo! Não, foi aniversário... Meu Deus, chega! Foi aniversário do Luigi, neném da... O piazinho da Jennifer. E a Jennifer, você não vai no aniversário do meu filho? Eu falei, joguei, sou uma atleta, sou podre, agora eu vou ficar aqui na minha cama. E não fui. Porque você acaba... Priorizando alguma... Mas é legal que vocês também estão muito juntas, né? Fazendo evento junto, final de ano... confraternização, aniversário, um tá na... Estão sempre juntos, então vocês acabam, por causa desse calendário, de estarem mais, às vezes, com os seus colegas de time do que com a família, criando esse vínculo muito maior de estar sempre junto. Daí o papo também já é em comum, de campeonato, falando de gol. Uma coisa que gosto, daí facilita também, né? E a gente ali, pelo menos no nosso, a gente tenta... Tudo é desculpa pra churrasco. Pra beber. Tudo nós é também. Desculpa pra churrasco. O nosso último jogo é 12:15. Se ganha, a gente bebe. Vamos na casa da fulana fazer churrasco. Festa junina.
Tudo é desculpa. E é bem isso. Perdeu a gente. Vamos nos encontrar porque a gente tá triste. Vamos nos encontrar porque estamos felizes. Tudo é. Teve uma, acho que foi o ano passado, retrasado, não lembro, que a gente acho que ganhou. A gente falou, ai, deu todo mundo. Não, vamos cada um pra sua casa, né? Não, vamos estourar uma champanhe, um Xandão. Começamos no Xandão, lá no BSS, lembra? Ah. Meu Deus, a gente saiu de lá, sei lá que horas, torta. Mas não sabia nem quem ia pra onde porque eu ia. Mas isso é muito bom pro time. É, o nosso time, ele, eu acho que, assim, a gente se mantém hoje, as Alices, eu acho que é muita vibe do nosso também. Porque a gente é muito mais família, como eu falei pra vocês, estava falando. Hoje, acho que a gente teve 11 meninas que engravidaram, a maioria voltou pro nosso time. Porque a gente é muito família, gente. Sério, vocês não têm noção. Não assim, bebam da água do Alices. A gente tem vou tomar cuidado. A gente tem problema de fertilidade, vai jogar no Alices. São tudo transarina, mentira. Tá doido. É, não basta tomar água. Não basta. Tem que fazer a sua parte. Deixa eu colocar aqui, a gente trazer assim, ó. É, eu sei que a gente até falou, né, sobre as questões polêmicas, mas já vai estar começando aqui. Ai, manda, boa. É, o Igor, né, o Igor lá do Manchete, ele fez uma pergunta. Ele disse ainda, não sei se é uma pergunta polêmica. Pelo que eu li da pergunta, acredito que vai ser polêmica sim, Igor. É mais uma dúvida mesmo. A Move tem uma atleta trans para qual os documentos necessários para que ela possa participar das... Quais são os documentos necessários para que ela possa participar da Supertaça? Ela nunca jogou campeonatos. Graças a Deus. Não, mas isso daí, aí manda depois. Não é o tipo de assunto que eu vou explicar de regulamento e tal. Aqui não. Vamos fazer voltado para nossas convidadas. Esse é o tipo de coisa que está lá no regulamento, está tudo lá. Eu não vou perder tempo do podcast respondendo coisas sobre regulamento da competição. Tem mais alguma pergunta aí? É, o Marcelo de novo. Depois que eu pedi os beijos para as meninas, não posso confirmar minha identidade. Mas sou o mais simpático e modesto do projeto. Enfim, foram vários beijos aqui. Do Marcos Maurício, da Eliane, Jennifer, que diz que a motivação da Amanda não é só dentro de quadra, que é fora também. Ai, te amo, primo. A Leisa. É família, olha. Gente, a gente se cadastrou no Big Brother pra nós duas entrar no Big Brother juntas. Ai, Brasil, ó. Imagina a Amanda no Big Brother, velho. Não, eu nunca assisto, mas eu ia assistir. Se você entra, eu assisto o Big Brother. É, agora você pode entrar em dupla. O Fabiano também, né? Fabiano do Falcons. Deixa eu ver. É, pela foto é o Fabiano do Falcos. Pergunta pra Uli, por que ela só joga contra mim? É pessoal? Tá achando que é com ela. O problema agora é com ele. Fabiano, filha. Sabia. E aí, Uli? Não, responda. Nada. É pessoal? Não é nada pessoal. Absolutamente nada pessoal. Para com isso, Fabiano. Já falei. Para com isso. Olha, já me deixou aqui. Triste. Meio sem jeito. É, deixa eu aproveitar agora e perguntar sobre... Vamos falar um pouco sobre a competição, a taça, a supertaça. Primeiro, eu quero saber de vocês, porque eu sei que vocês também jogam... O Alice está também no Grand Prix, né? Estamos. Está no CCRMV? Não. Não? Estamos por não entrar esse ano. O nosso vôlei está no CCRMV? Tá, o nosso vôlei está com o time... na verdade, agora nós estamos com dois times. É, nossa, tá sim, legal. Sim. Tá, nós estamos com bronze e prata. Não, eu aproveitando, não que eu quero fazer polêmica, mas que horas estavam marcados os jogos do nosso vôlei na fase final e que horas eles aconteceram, você sabe? Me informar? Do CCRMV? É, sábado retrasado. Bom, eu não tava lá, né? Sábado passado. Eu não tô acompanhando o CCRMV. Eu não tava lá, mas eu sei que deu uma atrasadinha. É. Atrasadinha? 3 horas, 4 horas é atrasadinha? Bom, então, enfim. Não estamos aqui para criar polêmica, né? Não, mas então. O nosso tá com bronze no CCRMV. É. Estamos com prata no Grand Prix. Ah, não, tá muito comportado. Você que é? Você não quer falar por quê? É porque eu não tava lá. Mas você... Uai. Estava viajando, não estava em Curitiba. Ah, mas 3 horas não é nada para quem pegou aquele campeonato lá que o homem sumiu. Não devolveu o nosso dinheiro. Nossa. Ficamos lá, fizemos greve. Ficamos sentados lá no... É lá do Pablo? Sei lá, aquela desgraça. Não pagou, ó. Ah, teve outro também. Não sei se é dele, porque teve mais de um. Gente, não dá, gente. Fora o BSS, CCRMV, Grand Prix, são muito organizados. Gente, outras competições, você sempre tem que dar uma olhada. Porque a gente saiu de lá, era quase 1 hora da manhã. Não tinha terminado ainda os jogos.
Agora, pergunta pertinente. Ah, vai. Nós temos, na verdade, duas perguntas que elas meio que se complementam. Eu vou falar os comentários das duas pessoas e aí acredito que vai ser mais ou menos sobre a mesma situação. O mais querido do Imbróglio, que ele não quis identificar, né? Marcelo, né? Não vamos falar nada. Marcelo. Meninas, o que vocês acham da ideia da BSS juntar todas as categorias na primeira fase? Isso foi... Eu ia perguntar isso. Boa, Marcelo. Obrigado. Ótimo. Eu também ia falar sobre isso, porque gente, é será que é o Marcelo mesmo? Não, Marcelo. Ele colocou que é o mais modesto e tal. Eu acredito que seja. Mostra a tua carteirinha da OAB aí pra ver. Mostra! E a Jennifer Brunetti também perguntou mais ou menos a mesma coisa, porque ela diz o seguinte, que ela ouviu de alguns times dizendo que estão considerando a possibilidade de perder na primeira fase para não se classificar dentro de uma categoria que eles não querem jogar e tudo mais. Isso a gente está ouvindo muito comentário. Então, o que vocês podem trazer aí de informação? Bom, respondo, depois eu vou dar minha opinião sobre isso. Não, responda, amiga. Não, de verdade. Primeiro, o que vocês estão achando deste formato, todo mundo junto e depois separa? A gente, assim, na verdade, a gente não pegou ainda as equipes praticamente consideradas ouro ali na, né, pela nossa rodada ali, né? Pelo nosso grupo. Mas assim, gente, perder de 25 a 5 não fez. Experiência, Brasil. Marisa. A gente sabia que ia ser polêmico e tá sendo. Tá sendo. Marisa, Marisa, Marisa. Gente, experiência, Bruno. Por que você fica vermelho? Você cria os negócios. Isso, desabafa. Eu acho que ele criou isso pra se safar. Que ele criou isso pra se safar. Tipo, ó, vocês que se colocaram que nessa posição. Que se fodam, né, na verdade, né? Que pela madrugada. Gente, olha que na nossa mas, tá gente, o Promon. Vocês assistiram... Mas nós vamos estudar o Promon, porque... Nós vamos ganhar, mas nós vai, não sei se nós vamos ganhar, mas nós vamos estudar, nós vamos dar trabalho. Fica a dica aí, não pensa não. Porque, gente, ouro com bronze é difícil, né, gente? Mas também é aquela coisa assim, ó. Vocês acompanharam todos os podcasts nossos do ano passado e a grande maioria deles foi falado sobre essa dificuldade de se caracterizar, né, cada time dentro de uma categoria. E realmente, é algo que, para nós, da organização, é muito difícil, né? De colocar, de... Embora o Bruno tenha conhecimento, né? Eu tô falando aqui totalmente leiga, mas... a gente, embora tenha conhecimento dos atletas, de como aquele time se comporta e tal, existe a evolução do time ali, claro, no dia a dia. E agarra, né, colocar... você jogar com ouro, gente. Imagine, você vai com... Eu sou suspeita, mas eu achei sensacional a ideia, assim. Eu falei, não, vamos colocar todo mundo. Quem não tá bem vai melhorar, vai ver onde tá errando. Quem tá bem vai ver onde tá acertando. Eu acho que ia ser... Não, é, e assim, cada jogo é um jogo. Exatamente. É diferente, né? E reclamavam muito, né, Bruno? É, tipo, por exemplo, o bronze tá lá no prata. Então agora se lasque, tua garra, tua vontade, teu desempenho. Agora não é assim, gente, não existe. Gente, jogo não tá jogando até o final, você tem chance, né? Então, assim, antes falava, o prata tá lá, o bronze tá lá no prata. Não tem, agora é conforme você, teu desempenho, né? Pra você se colocar naquela categoria, ou você bronze, ou você prata, ou você Mas ouro, aí vem aquela polêmica, né, que levantaram aqui. Se é algo que vocês também ouviram, existe esse comentário mesmo do pessoal? Vamos, a gente vai perder. Jogo. Mas esse é um burro, não leram o regulamento, não pode ir para repescagem depois? Eu jogo tudo ouro, vou para repescagem, vou para prata, não é isso? Ó, a Amanda já tá deixando a dica aí, né? De como deve ser feito. Tô errada, Bruno? Não, ó, eu acho que tem alguns pontos que a gente tem que analisar. Primeiro, começo de campeonato, todo mundo ainda pode inscrever muito atleta, todo mundo pode fortalecer o seu time. Esse time que tomou 25 a 5, eu não lembro, mas eu vi um 25 a 6, isso eu vi. Esse time pode surpreender muito, ainda veio desfalcar, teve muita gente, atletas, está tendo muito campeonato aí.
Então, um time desfalcado, e mesmo assim, esse time que tá perdendo pro time ouro, tá certo. Claro, tá certo. Gente, o ouro tá fazendo uma vitória que já é contabilizada e você é uma derrota que já tá contabilizada. Isso tá te trazendo experiência de jogo, tu tá treinando para o que importa para você, que é quando você vai pra tua série, claro, que é a que tu te classificou. Ah, eu tomei pau dos ouros, tá tudo certo. O meu jogo é contra os bronze. E quando chegar lá, o meu time vai estar montado já. Eu já vou perder aquela... o nervosismo do primeiro campeonato, que nem eu vi aí o time de faxina voleibol. As meninas, tu vê que as meninas... Novinha, né? Com uma experiência. Mas com uma vontade, medo, gente. Com medo da bola, até a bola vinha, se assustava. E é muito legal isso. Que, claro. A gente até comentou, né? Uhum. Vamos ver essas meninas no final. É. Vão ser outras meninas. Uhum. E eu já vi time assim começando no ano e dois anos depois era um time carniça de ganhar. Porque, cara, foi... Ó, pega o time do Imbrólio e do Marcelo, o bronze. Ah, esse. Falando nisso, o Marcelo se identificou que é ele mesmo. É. E de estar dois anos atrás, essas meninas que ganharam o mini torneio agora e tá todo mundo dizendo que é prata e se for pra prata vão dar trabalho também. Cara, ficaram, não se classificaram no mini torneio, bro. Ficaram em último lugar. Uhum. E tomavam pau. E o legal é que o Marcelo chegou pra mim e falou: cara, as meninas ficaram motivadas. Sim, você ficou com raiva. O mais difícil, né? Tomaram pau, perderam, ficaram motivadas. Ou seja, cara, quando tu pega atleta assim, o time melhora, o time cresce. Eu também acho, gente. Porque, cara, tu tem a chance de jogar contra um time que tu nunca na tua vida ia poder jogar contra. Que não ia acertar nem querer marcar um amistoso, né? Exato, não tem essa chance. Aí tu tá ali, um jogo valendo e tal. Cara, vou perder, vou. Mas, cara, faz parte do... Você tem que morrer atirando, gente. Tu pega aí mesmo o campeonato oficial. O campeonato oficial Copa do Brasil, por exemplo. Tu pega time da primeira divisão com time de Série D, que não joga nem na terceira divisão. E é o barato da Copa do Brasil. Dá essa oportunidade pra torcida ver uns times que nunca na vida... Esses times conseguiriam enfrentar num campeonato valioso. Eu vou ser sincera. Eu, quando começou a taça e tal, e daí saiu as chaves e tal, eu fui uma que pensei, putz, então beleza, pera. Aí eu já comecei a fazer as contas. É, todo mundo tá fazendo cálculo, gente. Todo mundo fazendo cálculo. Não, mas eu admito que eu fui uma que falei assim, tá, então, para o nosso se manter no prato, então nós temos que perder para esse. Olha, articulando. Mas não, gente. Eu admito que eu fiz isso. Eu também pensei. Essa chave aqui, ai meu Deus, tal. Então vamos perder pra esse, perder pra aquele. Mas daí nós temos que ganhar desse, vai que não ganha. É. Vai que não ganha. Aí chegamos lá na taça, jogamos, daí começou esse papinho de, pois é, não sei o quê, pra se manter no prato e tal. Nossa, o meu tá. Que papo é esse? Não, nós vamos ganhar o que tem que ganhar. Ganhar, gente. Daí se a gente for pra ouro. Foi pra ouro. Porque se a gente for pra ouro, foi fazer o quê? Isso é um upgrade pra vocês. Eu sei se vocês sabem, né? Vocês seriam um time ouro. E ele falou assim, se a gente se manter no prata, se manter no prata, mas não vamos. E uma coisa que o Evinho me falou, eu achei muito... Que barulho é esse? Tu botou um despertador aí, olha lá. Cara. Deu só meia hora ainda. Tá me incomodando, eu perdi o raciocínio aqui. Esse barulho aí. Mas é a hora que tu acorda, Lad? O que, que é isso? Não sei, hein? Porque vai acordar. Aê, obrigado. E zerou, mas meia hora. E eu vou fazer isso, uma ideia que o Evinho me falou, que tem campeonatos de antigamente faziam, que é no final do ano tu faz o ranking dos times, assim, amador. Uhum. O campeão da ouro é o primeiro, o décimo segundo da ouro é o décimo segundo, o campeão da prata é o décimo terceiro. Aí tu ranqueia os times no ano, dando números, do primeiro ao 94. Qual a posição? E tu ano a ano vê se a tua equipe está melhorando, porque o troféu de campeão de bronze e prata engana muito. E tu acha, e tu vê que a equipe não está evoluindo. Cara, mas tu está sempre lá de novo, na bronze? Sim. O teu time não está subindo de patamar. Então, é isso que a gente quer ver, porque assim, ó, mesmo eu não acredito, porque todos os jogos que eu fui olhar, assim, que era de times mais parelho, assim, que tu podia ver. Cara, é bom esse time perder aqui. Tu via as meninas na raça e discutindo com a arbitragem, querendo. Não, foi dentro. Não, eu não vi, sinceramente, todos os jogos que eu vi, nenhum jogo
Eu, dos que eu vi, pode ter acontecido. Mas eu vi todo mundo brigando, querendo vencer. Sim. Porque mas acho que a hora que entra na quadra, não tem. É, não tem. Exatamente. Eu olho, imagina, ah, que vou tu perder. Chegar lá ah, e... Não existe mais estratégia. Pode fazer pix que eu nada. Perco, mentira. Porque tu quer chegar e dizer, cara, ganhamos deles. Ganhamos aquele time. Não, a equipe do Danielzinho tem, eu esqueci o nome Evolução. Dela. Mas é o Evolução. Daí eu converso com muita gente ali, né? Daí a menina, nossa, Amanda, que tesão. Bloquear aquelas grandonas. Cara, pô. Você imagina, gente? Que a possibilidade que você, de é uma jogar possibilidade com time, ela se você jogar. Quando que vai ser? E eu achei legal aquilo. Eu falei, pior que é verdade, gente. É. Que imagina você, e você defender uma bola que ataca lá. Que e assim, quase quebra de um jeito. Não, e de um jeito ou de outro, você aqui, se autoavalia realmente, né? Porque você vai jogar com pessoas que, provavelmente, como você falou, você não jogaria. Sim. E você faz uma autoavaliação. Porque quando você tá sempre jogando a prata com prata, você sabe mais ou menos o que te espera, sim, né? Então... É, na verdade, ano passado a gente meio que já passou por isso, né? Porque juntou ouro com prata, lá teve jogo. Ah, é verdade. Verdade. Com prata e tal. Então a gente meio que tá no mesmo. Agora, pro bronze foi um, né? Um salto. Os times... Sim. É, a Nathanie, eu não sei se é assim que pronuncia o nome dela, mas ela disse que será que os resultados de 2-0, porque foi a maioria, né? Tivemos só um tie-break. É. Será que foi devido a essa questão das categorias estarem juntas? É, porque teve muito jogo nesta primeira fase que era um time ouro contra bronze. Então, ficou sim, claro que realmente claro. Era ouro contra bronze. É, mas assim, ó, um grande problema que é das equipes... Ano passado eu tive um problema de no meu ouro tinha 4 equipes só. Esse ano do Grand Prix tem 4 equipes só na ouro. Tem 4 equipes. Se tu fizer campeonato só com ouro, pra quem assume que é ouro, não dá campeonato mais. Não. E tu vê que tem time prata que é ouro, que tem condições de estar jogando ali e ganhar até de equipes. Tinha equipe na ouro que era mais fraca do que a equipe que tava na prata. Então a gente fez um negócio, cara, a gente vai ter que ter um ouro com o número X de equipes, prata com o número X e o bronze com o número X. E esse é o único jeito, porque se a gente deixar as equipes falarem, não, eu quero jogar ouro, não acontece, elas não querem ser ouro. Não, vai ter 50 times na prata, 120 na bronze, sim, e 3, 4 na ouro. É, até o Diogo Mendes disse o seguinte: não tem como conhecer todos os atletas de todos os times. Eu, como técnico, acho muito válido essa forma nova. Ah, meu técnico tá aí, ó. Porém, com o bom senso, não prevalece. Aí ele diz embaixo: acredito que haverão sim times que irão manipular os jogos para ficar na categoria que quer. Você quebra o pau, Diogo, por nós, por favor. Isso aí. O Marcelo complementou aqui os comentários dele, né? Ele disse o seguinte: entramos com 3 equipes no feminino porque gostamos da fórmula. Tem equipe nossa que levou um set de 25-5 e sim, o segundo 17 pontos. Evolução na partida. E elas estavam felizes jogando. É, aí ele colocou aqui, ó, meu treino começando. Ele mandou um beijo pra todo mundo. E essas meninas um abraço do... pra quem tá fora. Um beijo pras três lindas e um abraço pra quem tá fora do contexto, que é o Bruno. Obrigada pelo abraço. Obrigada, Marcelo. Meu programa. É, mas, cara, e eu acho muito legal isso do Marcelo e o Egon nas equipes que ele treina, não tem moleza. Eles não querem menos. Eles são firmes. Essas meninas, uma delas me falou que fazia 3 semanas só que se juntaram essas meninas pra jogar. É, elas estavam conversando comigo ali no finalzinho e elas assim, nossa, e a gente foram fez três... pro jogo iniciante, tal, elas são iniciantes. Tá aqui. Falei, vocês vão ver o quanto vocês vão se unir e sim, mudar sim, até o final do ano. Elas vão, né, evoluir muito mais rápido do que se ficar na... Porque assim, se tu jogar só com gente ruim, tu não evolui. Não, isso é óbvio. Tu não evolui jogando com outra ruim. Tu só evolui quando tu pegar a gente que é melhor que você. Que de você dar o gás. E tu vai aprender com ele. O que que ele faz? Por que que ele é melhor que eu? Ah, ele faz assim, a técnica dele é... Aí tu começa a aprender. É, e você tem que ser humilde também, né? De, sim, tipo, conhecer que, pô, vou sim, jogar contra, mas... Sim. É, ó, foi o que, até que eu posso melhorar para? O Marcos Maurício, que diz que é conhecido como Peri. Ah, Peri. Ele diz que jogo é jogo, confrontos são para crescimento da equipe. Arrasou, é, eu acho, Peri, que foi mais ou menos isso mesmo, a ideia de, até tanto dos atletas quanto dos técnicos, né? De que isso tudo é para evolução. Sim. E para você se
olhar e falar, peraí, mas eu tô jogando melhor do que imaginava. Nossa, sim, equipe tá mais entrosada do que a gente imaginava. Então, a gente consegue ir pra ouro, porque se a gente treinar um pouco mais. Então, também tem essa autoavaliação. E pra mim, tá maravilhoso, porque nessa fase preliminar, pelo menos até definir quem é ouro, prata e bronze, ninguém tá enchendo o meu saco, porque o atleta tal tá naquele time. Ah, mas aquele ali não sei o quê. Maravilhoso. Que vida, assim, de um jeito ou de outro. De um jeito ou de outro, foi o que você falou também, né? Agora, quando for definir, eu sei que vai começar a ter umas crises. Mas ali o time da Bronze tem um federado. Eu falei, cara, mas o time dele foi mal. Tem um federado, mas tomou pau, perdeu, né? E tal. Tem isso também, né? Que até é uma coisa que a gente escutou bastante nos outros podcasts. Uma pessoa não faz verão. Mandurinha não faz verão, gente. Esse sempre vai ser um. Vai sempre ser uma polêmica. Mas a fulana. Sempre vai ter uma queixa após, né? Sim, sim. Ainda mais se você perder. Mas a gente jogou com um time, não vou falar o nome, que a gente foi com o grupo, né? Tava com as Alices. E o técnico tava, tipo, do lado, e a gente passou sem querer e a gente escutou ele falando assim. Vocês vão dar um pau nessas véias. Mas pra quê? Te sou. Falei pra Cirlê, não, que acorda 3 horas da manhã no Ceasa. A mulher apareceu. Vai pegar a mulher. Pá! Nós novinha, caceteamos elas. Mas você viu, motivação. Eu fiquei curioso. Quem é o time que falou posso isso? Posso falar. Por que não? Mas a polêmica aí, né? As Alice sabem o que aconteceu. Eu não sei. Ó, depois eu achei legal que a gente chegou pra essa novinha, depois ela pediu desculpa pra gente, porque a gente falou, olha que falta de respeito da tua atleta. Mas ela aprendeu que não é assim, minha filha. Não é, porque eu tô jogando com uma velha, eu tô jogando com uma nova. Gente, é experiência, conta como. Né? Se lascaram, eu dei uma bolada nela, quase arranquei a cabeça dela, de ódio. Fala assim, mas eu posso até ser velha, minha querida, mas eu tô há 10 anos fazendo isso aqui, né? E é isso, às vezes, a gente, pela aparência de achar aquilo ali, não é assim que funciona o esporte. Sim, gente, aconteceu isso na arquibancada. Estavam meus amigos, o marido da minha amiga, ele falou assim, aquela gorda vai lá sacar, que era eu. Cara, meti uns 4-5 saques neles, cara. Uma. Vila na puta. Sou gorda, mas eu sou boa. Colocar o pino. Não, a gente vai ter que ganhar. Né? Esse podcast, desculpa, se gente, subir. Perdão. Não, se mas subir, assim, o contrário também pode acontecer. Claro, a gente pode chegar lá com um time, subestimando. Iniciante e falar. Tá ganho e, né, sim, pode tomar um... Vamos só aproveitar e fazer a propaganda e depois vamos botar os quadros ali que a gente tem para hoje. Aládio, você pode pôr a propaganda, por favor, da consultoria? Pessoal que tiver interesse aí, por favor, vem, ajuda aí, dá uma moral pra gente aí, manter o nosso programa. Esse mesmo. Agora pode botar a tela toda aí que... Nossa, que chique isso. Nossa, que é. Gente, olha só. Peraí, não tá ainda ali. Tem que aparecer lá pro pessoal. Aí. Isso, agora tá. Vai. Então, vamos lá. Se você ainda não descobriu quais as cores que valorizam a sua beleza e qual seria a melhor forma de se vestir, você precisa conhecer a Dri Anacleto. A Dri, ela é especialista em consultoria de imagem, coloração pessoal e visagismo. Descubra o poder de se vestir com segurança e autenticidade em todas as ocasiões. Agende sua consulta pelo telefone 41-9893-8646 e siga o perfil da Dri no Instagram, @pautadeestilo. Assim você sempre vai se manter dentro da sua harmonia e fazer compras com perfeição. E eu recomendo, hein, gente? Fiz com ela, coloração pessoal. Ela é uma profissional que arrasa. Ela já vem aqui. Agora, o Aládio, põe aquela imagem dos times aqui. Eu quero agora fazer um. Ai, eu sinto que a gente vai se ferrar, Amanda. Agora a gente vai começar a fazer. Eu vou falar uma coisa, legal. Ninguém me cancele, por favor. Não vou falar, não. Vai lá, se o cancelamento fosse grave, eu tava lascado. Vamos lá. O Bruno ganharia. Deixa eu ver. Ô, Aládio, você que consegue botar essa imagem pra todo mundo ver ali, nós no quadradinho ali, rapidinho? Ou te dá muito trabalho fazer isso? Não, vai falando que eu já vou. Tá. Aqui, ó, deixa eu mostrar aqui. Aqui são os times todos que estão no adulto feminino. Tô vendo. Pela primeira rodada, pelo que vocês viram, eu quero perguntar. Nossa, quais temos os times... várias de nós. É o infinito. É o infinito e além. Quais os times que vocês tiveram. Surpreenderam positivamente, que vocês acham que
vão ser times que vão estar lá na Ouro para brigar. O Alad, precisa diminuir um pouquinho mais para não esconder nenhum escudo ali. Ó. É, do Só Vamos e do Vôlei Santa Maria. Só mais um pouquinho ali. Ai, perfeito. Aí, um pouquinho, pode, pode não, deixar aí. Depois a gente já puxa para cá de novo. Só para a galera de casa poder... Quem tá no celular, né? Poder enxergar melhor. Daqui, eu quero saber de vocês. Quais vão ser as equipes que vão surpreender, que a gente acha que vai ser bronze e vai ser prata, talvez até ouro. E qual dessas equipes aqui que vocês acreditam que sejam equipes que vão estar na ouro? Tá? Pelo que vocês acompanharam nesta primeira rodada. Quem das duas quer começar? Ah, eu acho que... Nos... Vai você, vai. Você que tem 10 pedra, papel, tesoura. Tá, da chave A. Putz. Eu não assisti os jogos direito. Você dizer pra já separar, assim, da chave A, esse é ouro, esse não, é não, não. Dos times que vocês viram. Até porque tem muito time que de nem todos. Jogou, né? Ah, do então. Que vocês viram, assim, que surpreendeu vocês. Gente, eu gostei bastante do jogo das meninas do Seven. Não sei se é assim que, pronuncia. Seve? É, do Seve. Seve. Gente, eu achei assisti. Legal. As menininhas bem garruda. Sim, eu não assisti o jogo. Deixa palavra eu falar nova, aqui. Garruda. Eu a minha avó que fala. Do gente. Que eu vi, eu acompanhei. Eu achei o time do Tamandaré Giants muito bom. Ah, daí já estão essas daí. Não, então, ele tá fortalecido. Um time, as meninas novas que sabem. Tá na jogar. Nossa chave, hein? Obrigada. Esse Vôlei Brás. Vôlei Brás. Também. Vocês conheciam? Qual muito que é o Vôlei bom. Brás? Vôlei Brás me surpreendeu. Não conheço. Eu não daí. Conheço. É, também não. Era, eu acho que era, era uma camiseta. Eu acho que é de Mafra colorida. Também, né? Mafra. Me surpreendeu também, assisti um pouquinho do jogo delas. É, cedo vôlei já é conhecida, Pro Vôlei não jogou. Panteras também tá osso. Panteras, Panteras veio desfalcadinho, né? Veio só com 7 ou 8. Mas é um time que tem muito mais. Não, ainda assim, as Merandas são fortes, gente. Levantadora. Apolo sempre muito forte, né? O time. A Atena também tá indo, vai entrar bem, gente? É, eu não vi ainda, né? É, não estreou. Mas é o Atena. Ah, não o Vila Unida também, eu acho que vai dar trabalho. O Astra Vôlei também jogou. O Astra ganhou Astra uma e perdeu, mas perdeu pro Vôlei Brás, o Astra, ou seja, né? É, foi o Astra que deu um... No ano passado, não foi? O que aconteceu ano passado que o Astra fez? Ah, nós vamos entrar nessa outra situação ah, depois. Tá, não é pra falar. Daí a gente fala sobre isso. Mas o que o Astra fez? Não vou falar derrotou que eu não posso. O a semifinal, não foi? Ganhou do Sartém? Ganhou. Não, porque ano... Ai, gente, ano passado o Sartém ganhou daí chegou lá na semifinal, o Astro foi lá e ganhou, não foi isso? Para o Alad, pode só deixar aqui na tela agora essa imagem aqui dos times e voltar com a imagem grande aí para o pessoal. Daí, algum aqui que vocês acham que pode surpreender, que o pessoal não dá muita coisa, diz que é bronze, mas pode ser prata ou até ouro? O geralmente, os bronzes são considerados os fileira de baixo aqui, ó. E até é porque o problema ali, ó, o embrólio, por exemplo, tem três, mas eu não sei qual que é qual, né? Esse mas é enfim. Os que jogaram as menininhas são esse aqui, ó. Do... Esse eu acho que é do Felipe, não é, é esse? É que agora eles têm. É o embróglio Mac que tava bom, é isso. O embróglio do Amauri. Ouro. É. Apolo, Cia. O Freedom também foi bem, gente. O Freedom também. O foi muito Falcos. Bem. Alices maravilhosas vão pro ouro, com certeza. Ó, só pra dizer, nesse grupo aqui, ó, os dois jogos, duas vitórias. Tudo empatado aqui na liderança. Seis, tá? Fez uma planilha. Vai ser bonito quando vocês se enfrentarem. Fizeram uma planilha. Não, imagino ela ser paga e fazendo assim. Pra ver onde que nós vamos se classificar. A planilha. Uma planilhinha. O Pro Vôlei não jogou ainda. Não jogou ainda, vi, né? Não jogou. Vai jogar agora, dia 28. O Vôlei jogou. O Viva Vôlei é um time que também melhorou muito. Defende né, pra cacete ela, gente. Viva elas defendem Vôlei, quem muito. Viu, o Viva Vôlei, eu lembro, no começo tomava sim. Pau geral. Gente, mas o técnico delas apavora. Muito bom, evoluiu muito em dois anos. A PCF hein. Também, o timinho que defende. Gente, elas defendem muito. Eu acho que ele só treina a defesa nelas. Que ódio. Que ódio. Verdade. Voleiar, achei muito legal também, um time de meninas novinhas, então, nós né? jogamos contra o Voleiar, foi o primeiro levantadorinha jogo levantadorinha desse manchete aqui é boa. E
Me lembrou muito do que vocês falaram das meninas novinhas e tal. Uhum. Foi então, mas e pense quanto que elas vão aprender, né? Nossa, sim. Muito. É, vai ser muito legal a evolução de todo mundo até o final do ano. Ô, Alad, põe a outra imagem aí. É do masculino, né? Só pra gente não deixar passar aqui também. Ixi, fazer um... Até porque hoje é dia do vôlei, né? Daí a gente tem que falar do vôlei dos meninos também, né? Ah, arrasou. Hoje é o quê? O dia do vôlei no, é o dia no podcast. Do... Ah, sim, é, eu achei que era dia do vôlei. Ah, é. Ah. Eu falei, nossa. Falei, gente, eu não tô sabendo. Falei, pô, imagina, eu saber aqui agora. E aqui só pra galera dar uma olhada aí nos times do masculino, né? Não vou pedir a opinião de vocês, é lógico. Mas vocês conhecem também, né, as equipes masculinas aí, né? Só vamos, vai dar trabalho também, eu acho, no masculino. Só vamos, tem uma expectativa grande pra esse Blackpink aqui. Ah, Blackpink. Esse SB Vôlei de Ponta Grossa, Fluxo, Fratelli, são muito forte. Pessoal que jogou Grossa também o mini torneio passado, né? A gente viu bastante. Sim. Vila Unida é bom. Vila Daqui é de bom. Surpresa, esse Norte Vôlei eu gosto, cara. Eu gosto a rivalidade, joguei entre Lendas sabia? E Norte Vôlei. Vôlei Brás também legal. Tem masculino? Tem também o masculino. Eles colocaram aqui Lendas, no grupo, né? A Jane Lendas. Lendas é que é demais. Lendas, só que é... É o Lendas, o B, né? Não é o ouro. Ouro. Que, ah, é. Tá, entendi. Tal... É... Tem bastante times diferentes. Nossa, tem, né? Tem muito time que nem estreou ainda, porque jogaram 27, ainda faltam 13 times que eu não vi jogando. É, foi igual vocês, a primeira rodada, né? Com... 40 times, ainda tem 13 times para estrear, né? Eu não conheço. Kingdom, que era o antigo Trentino. Ó, o Volear ali, que o nosso filho é fã do Volear. Do Volear. Eu não Volear. Sei, ele encasquetou, aí ele torce pro Volear e torce pro Pega de Esportes. Que ano passado não existia aqui, né? Que eu não tinha ouvido falar nesse MSBY, esse Monday Night. É, então, Black Jackals, né? O Embrolho tem dois, o Blackpink tem dois. Falcons tem dois, Paraná tem dois, gente. É verdade. Esse Castelense também não tinha visto. É o vôlei Castelense de Montes Claros. É um time forte. É muito bom esse time aqui também. Ah, Oliviac também. Tigers já... é um time forte também, né? No masculino. Ah, o Oliviac é forte, né? É, legal. É, tem os times que são os tradicionais, né? Que a gente conhece. E tem os bem... Então é tem isso. Aládio, times novos. Pode tirar aqui. Vamos pro nosso... Quadro novo aqui, põe aquela Vamos imagem. Vamos estrear um novo quadro. Eu não tenho fofoca. Não, e a melhor parte, né? Justamente no primeiro aqui com as meninas. Vamos lá, esperar. Aí. Acho que o pessoal... Põe só uma vez rapidinho, grande na tela, assim. Deixa 5 segundos e volta pra cá. Não precisa nem botar nós pequenininho. Aí, ó. Isso aí, ó. Eu sei o que vocês fizeram, é o quadro, que é sobre fofoca. Vamos fazer fofoca, trazer aqui algumas quentinhas do mundo... Do vôlei amador. E a gente, quando fala quentinha, a gente fala de tudo, né? É sobre... Pode ir desde quem... A Uli tá começando a ficar ruborizada. Ah, não sei, tá? Eu acho que vai ter coisa sobre, aí. Se quiser falar sobre relacionamento, se quiser falar sobre competições, alguma treta sobre times, briga, um amistoso, alguma coisa que aconteceu aí, qualquer babada aí que aconteceu. E pessoal de casa pode me mandar fofoca que um também mandou indireta pro outro e tal. Manda fofoca. E a Amanda tem que ser a pessoa mais conhecedora de fofoca. Ué, não é você o blog? Mas eu não posso fazer fofoca, a pessoa tá aqui do meu lado, como? Ah, então já não é fofoca. Brincadeira. É, pelo que ela falou, todo mundo já sabe, né? Peraí, vamos ver antes aqui, o pessoal tem algum comentário, alguma coisa do pessoal? Aí se o pessoal também aí quiser no comentário mandar então, uma fofoca quente. Então, eu falei, ó, quer mandar fofoca, mande fofoca aqui que a gente vai jogar na mesa bomba, pra... Manda bomba aí pra gente... A gente joga aqui na mesa pra debate. Pra gente saber. Falar nisso, você que era do Sartém, né? Depois daquela derrota, que o pessoal ficou bravo. Não, e ficaram ainda bravo comigo, que eu não tenho nada a ver. Eu não entrei em quadra, eu nem apitei aquele jogo, gente. Só pra avisar. Você apita? Não. Não, vôlei não. Então, só basquete. Ou seja, eu não tive envolvimento direto nenhum com aquela derrota. Uhum. Só pra deixar claro. E as meninas do Sartém ficaram bravas, não se inscreveram esse ano. Você que era do time, o que aconteceu? Foi por causa do técnico, do Rick, que ficou magoadinho? Pode abrir o jogo aí, porque a Jennifer disse que você é informante. Mentira. Do blog do vôlei. Mentira. É, não, na verdade, eu não sei. Porque o técnico, normalmente... Eu sei que no Sartém, quando eu tava lá, né? No período que eu tava lá, era o técnico que com as meninas do ADM, viam alguns campeonatos para participar.
E eu acho que ele não optou por... Mas por técnico jogar. Manda? Se ele é pago pra treinar, ele decide que de campeonato não, que vai jogar? Acho que, na verdade, é uma... Né, é um grupo, né? Todo mundo se né, ai, opina. Cara, não sei, na verdade, gente. Não vou falar ele porque... vai direto, meu querido. Que eu não sei, não sei. É, mas sei. A Jennifer disse pra pegar os prints da Amanda. Sprint? Meu celular tá... Jennifer, ó... Nossa, você é minha inimiga desgraçada. Que prima essa? Essa daí, cara, ela é uma fofoqueira. Meu Deus. Não, gente, eu não sei, na verdade, por que o Sartain não tá participando. Mas, assim, eles também estão se reestruturando de novo. Mas você não ficou sabendo de nada? Porque agora eu vejo que as meninas do Sartain estão tudo espalhadas, né? Por vários times aí, né? É, eu saí porque o posto não faz nada. Então, eu resolvi sair. Que... sentiu alguém... o coração magoado. Não, alguém te falou essa frase? Quem? Não fui eu. Não fui eu. Gente, eu tava nos corredores ali colhendo fotos e conversando, né? E eu ouvi, não sei quem, porque a gente só escuta, mas tem pessoas, tem times ali, vamos pra fofoca, tem times ali que eles não podem nem jogar no mesmo dia. Que eles não podem se cruzar. Vocês sabem dessas Sério? Histórias aí? Credo. Tem times ali que falam, não, por favor, não me coloque junto aqui, porque se a gente jogar no mesmo dia, não vai precisar. Não, acho que tem time que tem umas rivalidades, né? Rivalidade que é, forte, é assim, vocês sabem? Pegaram lá na rede, que chamaram a polícia, qual que é? Não sei quem que é. Ai, Match. É Match. Bem, contem match, isso aí. Como é que é? Não, é desse aí que a gente tá falando. Ai, eu não lembro. Eu não lembro. Ai, peraí. Eu me conto. Não sei. Ela não lembra. Ela quase lembrou do nome do time. Ela sabe. Ela tá... Gente. Esse daí que você pegou na polícia. Gente, mas ó. Eu sei o que vocês fizeram, né? Tipo, é o momento nosso de fofoca. Mas eu sei que vocês fizeram BFF. Mas o Bruno sabe que o Bruno, ele só se faz. Mas ele é fofoqueiro também. Ele tem uma vez fofoqueira. É que tá escrito. Eu sei que vocês fizeram Temos que tirar o BSS dali. Mas não, isso aí de jogar no mesmo dia... Ah, gente, mas assim, ó, só voltando. Um abraço pras meninas do Sartain, gente. Sou muito grata pro período que eu fiquei lá. As meninas são maravilhosas, gente. Sério, de verdade, assim. Nada de reclamar, assim. Eu acho que só elas vão crescendo cada vez mais, assim. Se elas se unirem, é um time pra dar trabalho aí também. Meu Deus, Sartain é um inferno de não, jogar também. Sim, gente, eu adoro elas, bom. Assim. A dele, a gente, é uma das administradoras, assim, joga nas Alices, até ela se machucou, tadinha do meu amor. É, ela tem uma pegada, assim, maravilhosa, gente. Ela é firme, ela ajuda o time. Então, assim, vai ser uma equipe que vai crescer muito, gente. Você me descabelou. Não, sem dúvida. Mas, ó, deixa eu aproveitando também, eu acho que eu posso falar também, né? Vai, fofoqueira. Não, isso não é uma fofoca, é sobre isso daí que tem times, né, que fizeram. Todo ano tem gente fazendo uma rebelião pra tentar prejudicar o campeonato da BSS. É impressionante. Por que será? Gente, Bruna, por que as pessoas não gostam de você? Eu não sei, talvez porque eu sou um cara que tem opinião, eu não vou baixar a cabeça. Não, porque você fala assim lá no grupo, pô, não quer jogar no meu campeonato, foda-se, não joga, cara, sai do grupo. Você fala assim? É, eu acho que é assim, pode ser... Acabou. Gente, agora deixa eu aproveitar essa voz da Amanda. E eu vou dizer, gente, é assim, ó. Tem gente que enche muito o saco. Olha, eu vou falar de coração agora, como esposa e como auxiliar. Tem gente que é insuportável. Sério, a pessoa tá com o regulamento ali na frente, a pessoa não tem capacidade de ler o regulamento. Gente, quem que faz um concurso sem ler o edital? É a mesma coisa do regulamento, tem que ler o regulamento. Então, assim, é tanta encheção de saco por coisas tão bobas, né, gente? Ai. Sabe, gente, por favor, filtrem. Vocês têm os responsáveis... pelos times que estão no grupo da BSS, perguntam para os responsáveis. Ah, o responsável não sabe, é uma informação realmente que ninguém passou. Ok, daí fala com o Bruno. Podem também não gostar de mim. Ó, tamo junto aqui, eu sou casada com ele, posso estar no mesmo balaio. Você é pequeno, ele é grande. É, ele é mas grande. Mas eu tenho uma... Eu tenho uma 9 milímetros. Desculpa, nem vou falar sobre isso, mas enfim. O fato é, gente, e assim, meu Deus...
A partir do momento em que a gente fecha, em que vocês vão embora da quadra, isso é uma coisa que eu quero comentar. Uhum. Porque acaba o jogo. Sim, acabou, vai todo gente. Mundo embora e tal. Nós ficamos lá. A gente tem que desmontar a quadra, a gente tem que guardar tudo, a gente tem que limpar. Aliás, gente, por favor, garrafinhas de água, joga no lixo. Né? Porque depois a gente fica catando as garrafinhas de água de todo mundo. Ah, eu tô desabafando agora aqui. E a segunda podcast coisa do desabafo. Desabafo. Então, assim, tem gente que manda mensagem pra gente 1h da manhã. Ai, cadê a foto do meu time? Gente, por favor. Absurdo, gente. Nós também temos família, nós temos 2 filhos. A gente precisa descansar. Domingo é chove mensagem quando é no sábado a rodada. E ao contrário também, na segunda, chove mensagem. Chove. Gente, não dá tempo físico. No... É 24 horas, igual de todo mundo. Não dá tempo. Sim. Se o Bruno fosse fazer tudo que as pessoas acham que ele tem condições de fazer, ele teria que ter um dia de 48 horas. Né? Então, assim, eu sei que às vezes ele parece assim, um pouco, né, enfático, né, esse jeitão gaúcho dele de ser. Mas se não for assim, as pessoas se folgam, gente. É difícil mesmo. Então, por favor, de coração por mim, né, o coraçãozinho por mim. Gente, vamos com calma. Filtrem o que vai pedir. É que conversa, também, se você der muita mole, você... Não dá. Não tem como, e pede, né? Assim, ai, Bruno, ai, meu jogo vai ser meio-dia, mas a minha mãe falou que vai fazer macarrão. Você não podia mudar? Gente, não dá. Gente, quando você vai fazer um concurso, o seu horário de concurso está marcado para as 2. Você não vai falar para a pessoa organizadora e dizer, ai, muda porque minha avó vai vir. Não dá, gente. Uhum. Você entrou sabendo que tem regras. E as regras têm que ser cumpridas. Porque se elas não forem cumpridas... Não tem como, não tem condições. Você vai ter que abrir pra todo mundo, né, na verdade, né? E a exceção causa zona. Então, é isso, fico de coração. Por favor, não fiquem bravos, mas aceitem, gente. E vamos maneirar, porque realmente eu vou ter que defender o Bruno, gente. Os comentários ali devem estar ótimos. Chega. Não, eu não tô nem olhando os comentários aqui, porque daqui a pouco vai dizer assim... Brava, baixinha, brava. Você corta um 12, Bruno, porque é igual. Pois é. Então vamos lá. Mas, ó, eu nem... Nossa, o que a gente fez aqui, meu Deus? Cara da joia. Brava, adorei, bate aqui. Arrasou. Eu nem ia ser polêmico, mas eu só ia dizer o seguinte, porque tem esses times que daí eles tentam boicotar. Ah, não vamos jogar, não vamos jogar. Vários times que estavam no passado, não vamos jogar. Uhum. E eu não fiz nada demais contra eles, eu só cumpri regulamento. Uhum. Simples assim. Mas e o que, que acontece? Os times não jogam e todos os atletas deles praticamente estão jogando. A câmera, amor, aqui, ó. Estão jogando, praticamente estão jogando em outros times. A taça por outras equipes. Aí o que, que adianta? Tu perde o teu grupo, sim, porque daí começa a jogar em outro time, daqui a pouco descobre que é mais legal jogar em outro, como aconteceu em vários, com vários atletas. Uhum. E eles deixam de estar naquele lá porque eles querem jogar campeonatos, eles querem jogar campeonato legal, bacana e bem organizado. E assim, sem contar que muitos atletas, que daí o técnico arruma algum ranço, muitos atletas vêm no privado. Gente, tem muita gente que vem no privado, tá? Técnicos, não acho que a gente não expõe, mas... E vem falar assim, Bruno, pelo amor de Deus, eu preciso, eu quero participar, porque eu acho legal, porque eu gosto. Eu vou entrar em outro time. E vai pra outro time. Os caras montaram um time e foram jogar, porque não aguentaram o técnico. Uhum. Querer, que nem aconteceu. O Rick foi um, eu falo aqui, que fez, né? Não entrou o voleiro, não entrou o Paraná, não entrou o Sartém, tudo que ele podia estar, não entrou. É, por causa da confusão, né? Tem um monte de atleta desses times jogando para outros times, porque eles querem jogar um campeonato organizado. Tu não pode ser um treinador, tu tem que ser profissional e não misturar uma coisa pessoal. Sim. Tu fiquei chateado. Mas eu sei que esse campeonato é legal. Eu sei que, e modéstia à parte, nosso campeonato, eu acredito que seja o melhor. Uhum. Tanto em questão de horário, não querendo falar, como eu falei, cara, o CCRMG teve as finais não aí. Não querendo falar, mas já falando? 4 horas de atraso, gente. 4 horas de atraso. Nossa, essa volta vem com banner. 4 horas de atraso. Aí, teve aqui. Nós terminou bem. Teve antes, equipe, né, que foi embora, que não jogou pra esperar. Meu foi embora, Deus, desistiu. Cansada, né, gente? Ah, ou seja... Chegaram pra jogar uma... É desrespeitoso. Horas, tinha lá a tabela montada, eles quiseram mudar tudo em cima da hora. A gente não faz isso. A gente pega, monta. Vocês chegam lá, você sabe que se você chegar em tal horário, o teu jogo vai acontecer naquele horário. Uhum. Raramente acontece, só aconteceu nas finais de ter atraso. É que daí tem finais, muito tie-break, né? Tem muito tempo. E premiação e tal. É muito mais demorado a seleção do campeonato. É mais demorado e para esse ano já não vai ser, porque a gente aprende com os nossos erros. Então, esse ano a gente já não vai fazer masculino e feminino junto, vai ser um dia finais dos femininos e outro do masculino. Não vai ter esse problema tão grave. Então, quando vocês acham que vocês estão prejudicando um campeonato, alguém que está fazendo um vôlei bacana, tentando fazer uma coisa mais profissional, um amador barra profissional,
que é melhor que muito campeonato de federação, inclusive. Cara, vocês não estão indo contra mim, vocês estão indo contra o próprio esporte, contra o crescimento do vôlei, contra a sua própria equipe, contra os seus atletas, e por isso que eles estão saindo. Tem gente pulando fora do barco, porque você é um péssimo líder. Você toma decisões por emoção. Hashtag e as pessoas dica. Vão embora. E você não se tocou ainda. Tipo, cara, esses seus atletas estão jogando por outras equipes, porque... E é simples assim. É. Tá? É, eu prefiro, como eu disse, ter menos equipes, menos equipes. Eu sempre erro isso, meu amor. Menos equipes. Menos, né? Viu, dá pro meu português, tá bom? Não, ele falou um dia no... Menos equipes. Ele corta fala que aí, eu fico cobrando, não dá pra cortar, caramba. Menos equipes. Faz... Mas e todo ano vem mais equipes. Então, é que vai mudando muito. E a gente tá também, tirando né? uns times xaropes assim que não estão vindo. Que, cara, vai ver esse ano até agora. É começo, lógico. Não teve nenhuma incomodação, nenhum surto, né? E a gente vai também tentar melhorar isso daí pra que. É chato, tanto que a gente esse ano fez. Tem multa, tem dinheiro pra quem passar muito do ponto, né? Tem um monte de coisa que a gente teve que criar. Uhum. Cartão verde, a gente botou também pra ver fair play, pra parar de só reclamar. Uhum. E, cara, tu sabe que tocou em você, fala que tocou em você, para. Tem que ser uma coisa divertida, mas pra ser divertido vai ter que colocar regra. Mas, Bruno, tá no 24-24. Tá no 24-24, jamais que eu vou falar que tô com... Mas pode cortar meu dedo, não falo, não falo. Não, dá pra escutar, né? Escutou, pá, não. Não, não. Não, foi lá da arquibancada, tá louco? Ó, tá ao vivo, gente, tá sendo gravado. Tá sendo gravado só pra dizer aqui, né? Não, o Marcelo disse o seguinte, era legal provocar o Bruno, agora que ele já me conhece, perdeu a graça. O Ney tá presente, Ney. Ó, Ney, um abraço. Ô, Ney, você também tem fofoca, hein, Ney? Conta aí pra ele gente. É o não, o Ney não faz fofoca de ninguém. Quem o Ney é o cara blog, mais calmo quem que é o eu já conheci na vida. O Ney... Cara, não, o Iderley, ele tinha mandado uma mensagem aqui e ele apagou, mas eu li. E se você não colocar não, de se apagou, volta a gente inventa mensagem. Também que escreveu. Não, eu aí. Sei o que ele escreveu, sei sobre quem ele escreveu. Fala! E eu não vou. E se você não colocar de volta essa mensagem aqui, eu vou falar, hein? Opa! Porque eu li essa mensagem. Senão a gente vai inventar uma história cabeluda. Não, mas aí, eu sei, eu li sabe, a mensagem e falei, nossa, que interessante uma declaração aqui, gente. E por que apagou? Então. É declaração pra quem? Então. Pra Uri, só pode, porque não tem ninguém. Uri, pedido de casamento? Que? Não. Que? Bem capaz. É? Como que é o nome do teu boy, Uri? Tô comprometida. Como que é o nome dele? Diogo. Diogo, joga em que time? Olha, não joga vôlei, não é do meio do vôlei. Ele não vai estar aqui, não tá aqui. Ah, não joga. Decepcionante, não, pô. Não faz parte do vôlei. Olha, graças a Deus, falar, né, amiga? Graças a Deus. É o único jeito de durar isso aí mesmo, tem que ser assim. Não. Tem que ser assim. Olha só, aí o Diogo Mendes vem e diz o seguinte, o que vocês acham de relacionamento entre atleta e técnico? Já que tá falando isso disso? Isso é pesado, hein? Diogo, nossa. Você tá falando isso, você é casado com a Nath, que joga com nós? Besta. Bah. Não, mas tem aí um. Não, mas é casamento, casos, né? É, casamento. Tem uns relacionamentos ali. Não, e os técnicos que pegam geral as atletas, o que vocês acham disso? E deve ter bastante, né? No basquete tem, eu sei, não, os caras sem vergonha. Não, mas vamos falar a verdade, esses técnicos que pegam geral já não estão tendo nem time, né? Porque quem quer ficar com um técnico comedor, gente? Quem que quer? E o pior é que é... Come todo mundo. Daí, daí a de briga entre si dentro mas do grupo. Mas por que pega todo mundo? As meninas têm fetiche pro treinador? O que que é? Feio ainda, se fosse bonito. Feio! Conta aí. Times, mas quem? Mas então por quê? Pra ver se ganha uma posição? Cara, é não, amor pra mesmo. No time. Não, amor? Lábia. É lábia. De lábia? Tem um aí, ó. Ó, o Marcelo disse que adorou o nosso podcast com nós três aqui, é. Bruno. Você tá dispensado. Que Marcelo? Marcelo? Eu não sei quem é, Marcelo. Olha, mas ele não foi treinar, gente? É Iderley, segunda chance. Olha, tá acabando antes de acabar, então você tá acabando manda... a chance dele. Manda... Então, Uli, você, uma que? Fofoca aí pra nós. Você meu tá muito Deus. Quieto, você não falou nada. Porra, não falei alguma nada. Coisa tá acontecendo. O fato eu sou de você muito estar tímida. Aqui, eu vamos sou ver, muito... vamos botar uma pilha então. O fato de você estar aqui chateou alguém? Ah! Se chateou, pisque. Chateou, é. Nós já sabemos chateou, a resposta, sorria. Nós só queremos que ela exponha.
Ai, pra quê? Porque quem que ficou chateado, não queria que você viesse no programa? Ai, que programa triste. Tão legal, que fala sobre voleibol. E detalhe, né? A pessoa, a gente já convidou a pessoa, voleibol, né? Foca voleibol. Não, eu duvido. Não, isso não aconteceu. Ninguém poderia ficar chateado e ver uma amiga vindo num programa bacana desses assim. Teve alguém? Não. Bebe água. Na minha cara? Acabou a água dela. Acabou já. Minha água. Ela tava nervosa. Ninguém ficou chateado? De não, você vir ninguém aqui? Ficou chateado. Ninguém? Ah, a Uli conhece muita gente, né? Uli, não, né? Ninguém ficou, né? Brabo, né? Não. Não? Ei, o Marcelo tudo falou que ele pegava a levantadora dele. Tá tudo certo, sem problema. Ah, é a esposa dele? É. Aí, ó, mais um, ó. É. O nosso técnico e pega assim, o oposto. Aí ele falou que a esposa dele tinha chego, daí ele ia se comportar agora, ele não ia ficar mais. Ah. Ele tá sendo, nossa, participativo, não, Marcelo, hoje, se, né? Se o Marcelo quisesse ser sem vergonha, ia ser um baita sem vergonha, top. Porque é um cara de lábia, se lábia e tudo. Cara educado, não, mas tem o lábia um ruim e o lábia boa, né? Um cara ele de é uma lábia presença, boa. É. Então, se o... Não, ele é casado. É pra... é. Porque senão, se fosse um cara solteiro e afim... Nossa, eu aposto minhas fichas no Marcelão. Marcelão, você tá... Não, tá com tudo. Na verdade, é que eu não sou tão forte. Isso? Sem bebidas alcoólicas neste programa. Não, pior que a água mesmo. Não teve nenhuma. É água, foi água. Amanda sendo Amanda. Ai, gente. E aí, mais alguma coisa pra gente tirar aqui e encerrar? Ah, nada o quadro, mais? Não, fofoca. Fofoca, não. Acho que... Ah, mas aqui não é, a gente não é fofoqueira, a gente só é tipo... Então, diga pra gente quem que vão ser as fofoqueiras que a gente vai chamar pro próximo, né? A Micheleia do babado. Micheleia, sabe? Micheleia. Ah, mas então é essa. Quem mais? Michelei. Deixa eu ver quem mais na minha... Ó, já estamos fazendo a nova A Michelei é massa. Bom, a Lu chamar. Já veio, né? Ah, mas a Lu também é muito querida, ela não fala mal de ninguém. Mas ela falou que... Amanda, cuidado com os temas que você fala. Ela mandou as dicas. Ela mandou as dicas dela em você caminho. Você pode ser cancelada. Vai pra puta que vai. Eu tenho medo de ser cancelada. Só não me mata. Gente, não cancelem as meninas. Elas não, estão de bom é querida coração. Também no meio. A Uli não. Nós que estamos colocando a Uli na não fogueira. 10% do que no off tava falando aqui, chega no ao vivo, né? Aí... Não, mas é que daí também não tem provas, né? A gente não tem provas de que ela tava falando, então ficou tudo mas certo. Se eu falar coisas que só ela saberia. Uli, ensina como faz o upgrade de boy. Brincando. Não vou fazer nada. A Kelly mandou. Uli, ensina como faz upgrade de boy. Quem? A Kelly? A Kelly Dalsin. Ah, a Kelly! Beijo, Kel. Kel. Eu amo a Kel. Meu Deus, eu comecei a jogar Kel no Sesc. Então, mas você tá fugindo da pergunta. Oi? Uhum. Como faz pra fazer upgrade? Olha como faz pra fazer upgrade? Olha a pele dela. Uai, olha o voleibol dela. Eu sou querida, não sou querida. Sim, sim. Simpática, velho. Acho que... Ah, é. Conheceu onde o seu... Não foi no meio do vôlei, foi não, onde? Não, não foi. Meu foi aplicativo, igreja. Aplicativo? Igreja. Igreja? Não, não foi na igreja. Aplicativo? Não. Não, eu trabalhei... Eu falei mal de aplicativo. Não, não, nada contra quem usa, gente. Podem usar, vamos. Mas, não, eu trabalhei com ele há muito tempo atrás. Ficou contato. 14 anos. E ele vai lá te ver jogar? Ele vai. É muito empenhado, gente. Todo final de semana. Ah, ele tava lá. Eu quero conhecer na próxima. Ele é muito empenhado. E ele... Não perde, cara. Eu vou tirar uma foto dele e vou postar, pra quem não sabe. Quem não sabe, daí fica registrado. No Instagram da BSS. Ela é muito feliz, gente. Olha a cara dela. É verdade. Ela merece, gente. Vou falar, se tem uma pessoa que merece ser feliz, é a Saúde. Olha que lindo! Ah, esse momento fofura, né? É verdade. Nossa, mas eu te pago uma pizza. Na verdade, é porque eu vou dar carona pra ela. É por isso que ela tá assim. Não fica nada. Tá, então, pessoal, vendido. A gente vai encerrar, então. A gente estourou o nosso horário aqui. Estourou. Deixa eu antes ver aqui se tem mais algum Cadê comentário a aí, daquele Camila? Homem que apagou fala pra ah, é, é isso mesmo. Quem que era? É Derley? Iderley Alexandretti. Iderley, faço meme Alexandretti. É, ele diz que ele é apaixonado por uma pessoa do Alices, né? E que é pra. Que essa pessoa do Alices é pra ela ficar sabendo que ele tem. Que ela tem um admirador secreto. Ah, mas deve ficar difícil. Quantas pessoas tem no Alices, cara? É, mas é. Ou apenas... Nós estamos na nossa mesa, né? Você pois é apaixonado por mim, passa o telefone. Fica a dica, passa o telefone. Pode ficar aí, tarara, panara.
E que é? E daí era pra falar pra você que ficou tímido, tinha então? Um admirador secreto. É hoje. Só que ele apagou a mensagem, porque como a gente continuou conversando... Como é que é o perfil? Ele... Aqui, ó, eu vou tirar um print aqui e vou mandar. Ele joga vôlei? Não sei, ele, me mandou, a mensagem e ficou a mensagem aqui um tempo, mas como a gente ficou conversando, ele apagou. Que maravilha, olha aí, olha ó. Olha só, podcast rendeu. Podcast, ó. Sim, vou contar que eu dono, namoro há 10 anos, mentira. Ó, namora 10 anos. Mais alguma coisa? Não, ó. É, na verdade tem, ó. Ela que tá filtrando ali, ó. Não, é que as meninas estão falando aqui. A Jennifer tá dizendo, é a camisa 6, Kel. Eu li a mensagem. Acho que era meu marido fazendo eu passar vergonha, Kel falando. Mandei ele apagar. Então eu retiro aqui. Ô, Kel, você é filha da mãe, né? Era o marido dela fazendo. Olha! Não, agora Kel, você tá obrigada a achar um boy. Assim, ó, filé. É, agora pra nossa a gente querida vai fazer Amanda. Uma campanha pra arranjar. Campanha. A gente precisa agora. Agora a gente vai fazer um desencalha, gente. Vamos ter que fazer um desencalha. Sacanagem, por alguns momentos. Vamos ter que criar. A gente vai ter que criar um aplicativo é legal, da BSS de relacionamento. Hein, Bruno? É. Vamos começar a fazer um aplicativo da BSS, além do nosso. É, vai ter o app, né? Que vai ter que fazer um aplicativo de relacionamento, né? A gente já põe. Um aplicativo da BSS. Eu tenho um app lá pra preencher. Eu não tô tendo tempo pra poder lançar ele, gente. Ele tá quase. Se precisar que eu trabalhe pra vocês, ó, conte comigo. Pagando. Então vamos lá, pessoal. Amanda, vamos já lá. Vamos aproveitar você aí. Se despeça, mande seus beijos agora. Isso, agora vem pessoas. A parte dos beijos. Muitos beijos. Gente, não vou mandar pra uma pessoa específica, senão vão ficar louco comigo. Então mando beijo pra todo mundo. Nosso grupo das Alices, pras meninas do Sartém, pras meninas do Pantera, pras meninas do Connect, pras meninas da Evolução, pra todas as meninas, pra todo mundo, pra me todo mundo. Me passa a lista ali dos nomes dos, dos times. E obrigado, porque muitas me incentivaram pra vir aqui, então um beijo pra que legal. Todo mundo. Pô, legal. Aí, eu quero uns beijos da Amanda. Beijo pra minha mãe, pra minha avó, pra minha mãe e minha vovó. Você, Uli? Ah, eu também. Acho que as mesmas pessoas que, né? É... Mandar um beijo pro nosso inteiro, né? É. Time Prata, time Bronze, porque Deus que me livre esquecer de alguém. É. Pro Nil, que também não posso esquecer. Pro Paraná, amiga. Pro Paraná. Pro Rick, pro Rick. Manda um beijo pro Rick, um beijo pro Matheus, um beijo pro Alex. Felipe, pode mandar, que a gente não. O pessoal acha que eu sou obrigado com o Felipe, eu não sou obrigado. Eu gosto do Felipe. Eu falando, amo eu gosto do Felipe. Você também. Eu gosto do Felipe, pro pessoal não achar que eu não. Eu gosto do Felipe, eu acho ele um cara querido. Ele é muito. Ele é. Ele é massa, mano. Não, são intrigas da oposição, na verdade, né? É, coisa que o povo. É igual a Eliana e a Xuxa. Isso, vai. Tudo a ver, vai. Gente. Cara, a Amanda tá assim, ó. Gente, a gente precisa pegar a Amanda, gente. Ela já tá se apaixonando pelo microfone. Vou mandar um beijo também pra minha mãe, pro meu pai, pro meu cachorro, pro meu papagaio e pro Diogão, né? Já que vocês fizeram aí, isso. Diogão, hein, tá. Foi uma declaração ao vivo, né? Então, realmente, as tem que mandar um beijo. Agora, que continue jogo. Indo me ver nos torneios, pelo amor de Deus. Ai, Aldo, pelas fotos. Oh, tá fazendo um mega trabalhão. Aldo, CWB aí. Esporte, parabéns, um ótimo trabalho. Né? O Ney, né, gente? Coitado. O Ney aí também. O Osh tá pedindo beijo. Ai, o Osh! E o Osh foi muito bem. Eu quero agora que tá difícil de conseguir o horário com esse homem aí, que ele tem os times masculino e feminino, mas que ele volte a fazer a narração lá na. Gente, o Osh, eu não consegui jogar porque eu não aguentava escutar ele lá do outro lado. Ele é divertido, da ele é engraçado. Sério? Ele é massa, muito bom. Ele é massa. Ele é divertido, Osh, para ele de treinar e vem ser. É, porque daí todas as vezes o seu time tá jogando, daí a gente perdeu o nosso. Aí, tu treina e na hora do jogo você tá ali. Você ainda é show. Seguindo lá de cima, dando orientação para os atletas. Watch e... é show. É. Eu acho que... Ai, gente, beijo pra todo mundo. A Lu mandou, eu, né? A Lu, beijo, verdade. Deus que me livre. A Simone falou. Eu achei engraçado que quando ela veio, ela não mandou beijo pra mim. Ela mandou pra mim. É, pois é. Ai, meu Deus, eu comecei a sentir uma risca. Prioridades. Agora. Não, a Simonão lá, que joga em 300 milhões de time, levantadora. Mandou áudio 6 horas da manhã. Amanda, não mandou manda você beijo pra mim. Falei, então beijo. É, deixa registrado. Maravilha.
E agora, você, Camila, se despeça também do Camila, pessoal. Gente, eu desabafei muita coisa. Eu espero que vocês olhem de novo e lembrem de tudo que eu pedi. Porque, por favor, eu trato todo mundo tão bem, sou tão simpática. Então, né, por favor, guarde no coração o que eu pedi. Me dá uma paizinha com meu marido, por favor. Só trabalha esse homem, gente. Mas assim, eu quero agradecer de coração a presença de todo mundo, a participação de todo mundo. Foi muito bom retornar. E eu espero que nos próximos a gente esteja junto. Estou muito feliz de estar ocupando essa cadeirinha aqui do lado agora, porque eu ficava ali no cantinho, ficava triste, abandonada. Mereceu, mereceu. Gostei. Foi pro ouro. Uh-huh. Viu? Vai ganhar brinde, tá? Porque eu voltei. Amanda, acho que meu amor pra nós. Tesouro. E assim, agradeço de coração. Um beijo pra Larinha lá de casa, né? A Larinha e o Miguelzinho, nossos filhos, estão assistindo. Beijo pra todo mundo que participou. Marcelão participou muito, Marcelão. Marcelo, gente, arrasou. O Marcelo deu um treino bem hoje, né? Cara, o Marcelo é massa, né, gente? Marcelo deu treino bem. É, o Marcelo, o Oshi, o Ney, né? Toda essa galera. O Diogo, e olha o tanto de perguntas que o Diogo fez, gente. Exatamente. É. Gente, teve uma participação muito legal, foi muito gostoso. E foi legal, mesmo, foi descontraído hoje, né? Um programa mais leve também. Com convidadas assim, né? Não tinha como. Beijo pra todo mundo. Então, obrigado. Quero agradecer aqui também o Aládio aqui, né? Pela... Isso. Obrigado aí, Aládio. Foi show Aladim, de bola. Aladim, obrigada! Tudo ele aguenta funcionando a gente toda perfeitamente. Vez. Então, esse... É Aládio, não é Aladim. Pelo que elas falaram, acho que o único que gosta de ser aqui sou eu, né? Eu não fico chateado. Eu acho que as pessoas têm o direito de me criticar e de elogiar e vida que segue, tá tudo certo pra mim. É, mas então, pessoal, obrigado, Amanda, obrigado pela presença. Uli também, muito obrigado. Desculpa que a gente tava muito Camila, tímida. Quando que vai ser o próximo? Camila, meu amor, muito obrigado. Agora. Agora o próximo é começo, primeira quarta-feira de maio. Eu não vou lembrar o dia, acho que é dia 4 de e maio. E a princípio o basquete, né? A princípio. Que daí a gente vai convidar o pessoal do basquete, né, pra falar. Ah, depois a gente vem com um programa de novo sobre vôlei. Esse ano com mais podcasts do que o ano passado, né? E venha aí, quem quiser apoiar a gente, venha, por favor. Se inscreva também no nosso canal, acompanhe nossas transmissões. Vai lá no nosso Instagram. O melhor Instagram do esporte amador, pelo menos vôlei e basquete, disparado. Então, e nem um pouco modesto. Vocês acompanham muito isso. Inclusive, vocês iam falar alguma coisa sobre o blog do vôlei? É a Amanda que era o negócio. Amanda é blog do vôlei, gente. Ficou a revelação aqui no final do nosso podcast, Amanda? Eu estava falando, você estava falando que vocês amam e adoram as enquetes. O que, que era mesmo? A Uli adora as enquetes. É. A Uli acha super produtiva as enquetes. Sim. Gente! Ué, o que que acontece com as pessoas? Não, as pessoas ficam tímidas da frente da câmera, né? Eu fiquei tímida. Eu sei que o blog não gosta muito de mim. Por quê? Ah, mas por que que o blog não tá gostando de uma galera? Gente, estamos voltando aqui. É verdade. Ele já assumiu isso pra mim. Ou ela, não sei. Eu não sei, eu acho que ele é íntimo, porque ele me manda mensagem. Então, mas ele barra ela, não sei. Já mandou mandar mensagem assim, tipo, eu acho você meio metido e tal, mas... Caraca, o povo gosta de você. Aí eu, tá bom, obrigada. Se o povo quer que eu fico, eu fico. O povo! O importante é a maioria. Aí eu falei, não, tá tudo bem, né? Cada um tem o seu... Ninguém é obrigado. Tudo certo, mas foi só isso. Você teve alguma enquete já? Você já teve alguma enquete? Já. E como é que foi? Foi bem? Não lembro, acho que sim. Mas daí ele meio que... Ele barra ela, não sei. Eu tô assumindo que seja um homem, tá? Mas tipo, já que o povo votou em você, tipo, ok. Tem que aturar você na minha enquete. Mas assim, faz tempo que eu não tenho... Interação. Uma interação. E é isso só, mas tá tudo certo, gente. Na verdade, o negócio do blog foi mais pra também dar uma alavancada no vôlei, né? Também amador, de uma certa maneira, né? Não, e fazer deu. Alguns quiz, algumas coisas. Deu. Eles estão conseguindo esse resultado. E também algumas pessoas eu já aproveito se acabam se...
Embarcando na onda e tendo sucesso também junto. Porque, assim, e patrocinador tá ajudando muito gente com o blog ali. Muita gente tá conseguindo patrocínio também, assim. Tem suas coisas, acho que negativas, que algumas pessoas não gostam. Mas positivo, tem muita coisa positiva não, também. Com certeza. Não, pra BSS não. Eu não percebi nada, não, de patrocínio novos, essas coisas. A BSS não fez diferença, não. Então, na verdade, eu vou fazer dois comentários. Você para de ser cobra. Vamos fechar. Mas eu acho que esse rolê do patrocínio, acho que foi mais direcionado pra time, né? É, pra time, eu digo assim. Sim. Nossa, eles ajudaram bastante, gente. Não, eles divulgavam os patrocinadores, sim, né? Sim, sim, ajuda. Não, eu acho legal ter o blog do vôlei pra informações de campeonatos e tal, geral, né? Sim. E tal. Eu só acho, assim, duas coisas. Uma, que o blog do vôlei não se posiciona em certos assuntos sérios. Ele prefere ficar neutro porque ele não quer chatear ninguém, porque não quer perder seguidores. Tipo, eu acho que já não, Bruno. Eu acho que ele não entende tanto sobre essa parte. Será? Assim. Mas não é alguém do meio do vôlei. Confessa, então, Amanda. Tá. É você. Não, se fosse eu se fosse eu tô... você vai tomar no cu, não é? Eu tô cagando se Amanda, vou perder seguidor. Amanda, se for no seu blog e você não gosta de mim, cara. Ah, deixa eu olhar. O que tá aparecendo é que ali que eu tô vendo. Ali, daí a mas câmera... é aquilo ali que o pessoal tá vendo. Eu tô me olhando ali de frente. Não, cara, ele tá fazendo assim, tá ali, ó. E o ombro dele tá a assim. A câmera tá ali, ó. É aquela câmera ali, vocês perceberam que tá ali, ó. É aquela lá. Oxi! Que mania! Cuida da sua imagem, que você for falar, deixa que eu cuido da minha. Não, eu tenho obrigação como esposa de... Gente, valeu! De conferir, de conferir e colocar as coisas em ordem. E segundo ponto, quando o pessoal fala, o blog do vôlei ajudou na divulgação, na melhoria do vôlei e tal. Se for ver, o blog do vôlei, pelo vôlei em si mesmo... Nunca fez nada. Não, fazer um campeonato, alguma coisa de atleta. Nunca fez. Ele é um veículo de informação apenas. Sim. Então, é bom que deixe claro, porque parece que o blog do vôlei é que ajuda faz os campeonatos. A fomentação, os times estão aí, não é pelos campeonatos, é por causa de um blog e tal. Não, é por causa dos campeonatos, da organização melhorada, das divulgações que estão tendo, que está surgindo cada vez mais time. Mas se existisse um blog e não tivesse campeonato decente, não existiria blog. Sim. Então, eu acho que o que está à frente, o que realmente faz o pessoal treinar, montar um time, são competições. Sim. Competições bacanas, legais, que tem uma boa divulgação, que sejam acessíveis. É isso. É só minha opinião. Mas não estou falando mal do blog, o não. O Anche disse o seguinte, ó, a Amanda está defendendo demais. E deu risada. E daí ele colocou uma vez, fizeram um post falando do nosso projeto. Só uma vez? É. Então, eu acho que assim, ele pegou o caminho andando, que já viu que era um caminho de luz e tá dando certo, entendeu? E as pessoas, infelizmente, as pessoas são fofoqueiras, as pessoas gostam do babado. Então, o que que faz? Ele começou a crescer, ter seguidores e isso vem fermentando cada vez mais, entendeu? E algumas pessoas se incomodam, porque... Mas não tem fofoque babado, né? Não, mas até porque só... não tem nada polêmico. Seria legal até. Alguém cria um blog do vôlei pistola, assim, pra falar mesmo. Ah, eu falei pra ele se ele podia postar minhas fofocas, ele não deixou. Não deixou? É, mas eu posto lá na BSS. O Osh também disse o seguinte, ó. Quando eu perguntei com quem... Uma vez, né, eles tentaram falar com o Osh falou assim... Quando eu perguntei com quem eu estava falando antes de continuar o assunto, apenas o silêncio. Eu crio aqui um quadro no Instagram da BSS pra ti. Amanda Fofoqueira. Fofoqueira. Fofocalizando. Vamos fazer um podcast algum quadro disso. De fofoca pra te toda semana mandar uma quentinha. Você topa? Não, mas vamos me pegar no pau já. Aí você vai ser cancelada. Mas aí, eu fui fazer uma fofoca. Essa daqui me deu um beliscão e me chutou aqui. Eu falei uma fofoca errada ainda. Mas aí não precisa usar nomes. Vamos lá, pessoal. A gente estourou nosso tempo aqui. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Até o próximo programa. Tchauzinho, pessoal. Fui! Beijo! Beijo! Tchau! Desculpa. Desculpa, gente.